Olá, boa tarde pessoal. Vou fazer uma lasanha agora de berinjela, uma lasanha bem light. Espero que todos gostem. Primeiro, eu já fiz o molho com 800 ml de leite e 3 colheres de trigo, que vai dar duas lasanhas nessa vasilha aqui, duas lasanhas aproximadamente de berinjela. Então eu cortei 3 fatias de berinjela, está aqui, ó. Três abobrinhas, desculpe. Três abobrinhas. Passei um salzinho nela, deixei escorrer a água da abobrinha e grelhei ela numa panela aderente. Dei uma grelhada nela. Então agora vamos lá. Eu vou montar uma lasanha de berinjela. A minhas mãos está lavada, né? Como eu já trabalho em restaurante, então já sei como as técnicas das higiene. Então vamos lá. Aí agora eu vou estar colocando as fatias da berinjela na lasanha. Entendeu? Eu já coloquei o molho já. Então eu vou colocar a fatia de berinjela aqui. E depois vou colocar macarrão. Essa berinjela ela vai no lugar da mussarela e o presunto. Fica ao critério de vocês, tá bom, galera? Se vocês quiserem colocar presunto, mussarela, vocês colocam. Mas eu estou fazendo uma lasanha bem light, tá bom? Bem light mesmo. Essa é light mesmo. Para quem aí tá fazendo regime. Então eu trabalho com essa massa de lasanha aqui, ó. Eu gosto dela, tá? Mais prático. Aí, ó. Tem mais facilidade. Pra que se aí, eu não sei falar o nome, mas ela é mais prática. Enfim, prática. Então agora eu vou colocar ela por cima da abobrinha. Então vamos lá. Agora eu vou colocar um molho por cima do macarrão, né? Para dar uma amolecida. O molho não precisa de ser muito ralo não, porque a abobrinha ela é meio aguada, né, pessoal? A abobrinha é bem aguada. Então não precisa ser um molho muito ralo não, é bom mais grossinho melhor. Mas aí, gente, eu não tinha aqui, resolvi fazer de uma hora para outra, eu resolvi fazer essa lasanha. Mas no molho vocês podem estar acrescentando queijo parmesão, tá bom? No molho. No molho eu botei alho, botei cebolinha ralada e fiz assim, com alho e cebolinha ralada. Ó, acrescentei molho, agora eu vou acrescentar as fatias de abobrinha. Nossa, tudo de bom essa abobrinha, viu? Uma lasanha de abobrinha é tudo de bom, pessoal. Tudo de bom. Então agora eu coloquei macarrão, abobrinha. Vamos lá, vou colocar mais um pouco de carne moída, temperadinha já a gosto, por cima da abobrinha. Vocês podem montar a lasanha, gente, da maneira que vocês quiserem, porque eu sou assim, eu monto da maneira que eu resolvo montar, entendeu? Aí agora vou colocar mais uma camada de macarrão. Vamos ver se a vasilha que vai caber, né? Porque eu tô querendo fazer só uma lasanha mesmo. Não quero fazer mais outra lasanha, não. Então vamos lá, vou colocar mais macarrão. Macarrão não, eu falei macarrão, gente, mas não é macarrão não, tá? Desculpa, falei errado, é isso aqui que é a massa da lasanha. Agora, depois de toda montadinha, vou colocar mais uma camada para aproveitar, né, gente? Vou colocar essa camada de berinjela por cima desse macarrão, porque essa berinjela, na verdade, ela tá no lugar da mussarela, né, gente? Ela tá no lugar da mussarela. Então eu não coloquei mussarela aqui, não. Fiz bem light mesmo.
Olha, vai ficar uma lasanha bem, bem grande, viu? Para mim sozinha aqui comer. Agora, a família de vocês for maior, vocês fazem do tamanho que vocês queiram aí, tá? Mas pra mim aqui, nesse tamanho aqui, ó. Tá vendo? Nesse tamanho aqui, eu coloquei 800 ml de molho, pra fazer molho. Só que ainda sobra. Dá pra fazer duas lasanhas dessa, tá bom? O molho. Mas aí fica a critério de vocês. Vocês podem estar fazendo duas lasanhas com esse molho que eu fiz aqui. Vamos desperdiçar o molho, né? Porque o molho fica muito gostoso. Deixa eu lavar minhas mãos, secar aqui minhas mãos. Agora, por cima desse molho, dessa abobrinha, eu vou colocar molho, galera. Olha, vou colocar molho para gratinar minha lasanha. Valeu, galera. Esse vídeo não tá um vídeo muito bem esclarecido, mas eu espero que essa receita, vocês gostem dessa minha receita, tá bom? Espero todos gostar dessa receita. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Depois eu vou, quando eu colocar o vídeo no ar, vou escrever embaixo na descrição do vídeo o que eu gastei aqui somente nessa lasanha. Vocês podem estar colocando um parmesão, viu, gente? Um parmesão aqui por cima, olha. Pra você estar levando ao forno agora pra dar uma gratinada. Mas sabia que esse molho aqui eu vou gastar todo ele só nessa lasanha? Vou gastar todo ele. Ela vai ficar a vasilha bem cheia. Aí, na hora de vocês assar essa lasanha, eu peço a vocês que peguem essa vasilha e vocês colocam essa vasilha dentro de outro tabuleiro, tá bom? Dentro do forno, porque caso não aconteça um acidente, ouviu? É, caso não transborde, não esburre. Aí tá minha pequena lasanha de abobrinha com massa de macarrão pronta, comprada pronta. Espero que vocês gostem da minha receita. Espero que vocês dão um joinha nesse vídeo. É, dá um joinha, se inscreve nesse canal que eu tô começando ainda, me ajudem com joinha, tá bom? E se inscrevam. Eu agradeço a todos que se inscreveram no meu vídeo. Por favor, gente, dá um like aí, tá bom? Vou despedir com vocês, com uma bela tarde, uma boa tarde, um bom final de semana, um bom feriado a todos vocês. Um beijo no coração de todos vocês.